No vídeo de hoje, a história e os dados do autor do hino A Mensagem da Cruz. Seja bem-vindo ao Diário Pentecostal Historiando, análise histórica e crítica sobre o movimento pentecostal brasileiro. Se inscreva no canal e siga nossas redes sociais. O povo que não conhece a sua história está condenado a repeti-la. O hino mais popular em todo o mundo é o hino A Mensagem da Cruz, de autoria de George Bernard. O irmão que, se estivesse vivo, seria celebrado seu centenário no dia 5 de fevereiro de 1973. Foi meu privilégio ouvir esse abnegado servo de Deus pregar em uma igreja do Exército da Salvação, em Appleton, estado de Wisconsin, quando eu era um jovem pastor nesta mesma cidade. Bernard era velho naquele tempo, de cabelos brancos, dando-lhe um aspecto de grande dignidade. Filho pobre de um humilde mineiro de carvão de pedra, Jorge converteu-se a Cristo aos 16 anos, quando um pastor do Exército da Salvação ministrava para o seu pai moribundo. Logo quis também ser pastor. Apesar do encargo de cuidar da mãe e de 4 irmãos menores, que impossibilitou seguir nos estudos, ele se esforçou ao máximo, servindo fielmente a Cristo. Tornou-se um líder no Exército da Salvação e mais tarde servia como evangelista na Igreja Metodista Episcopal. Já em 1910, havia hinos que refletiam o tema de santidade ao Senhor, de que se falava muito nos meios evangélicos naquele tempo. Em 1911, Bernard escreveu o hino Fala Deus, traduzido também para o português, e que se encontra na Harpa Cristã número 127, hino que tem por inspiração a chamada divina, como Deus concedeu a Isaías. O hino Jesus, meu Salvador, número 311 da Harpa Cristã, também é de sua autoria. Em 1912, George Bernard escreveu um hino intitulado Cai o Fogo Pentecostal, muito cantado depois nos meios pentecostais que na época estavam começando. O hino A Mensagem da Cruz foi escrito no ano de 1913. O próprio autor disse o seguinte a respeito da maneira como o hino surgiu. Eu estava em oração pedindo a Deus um esclarecimento mais amplo a respeito da cruz e seu propósito no plano da salvação. Eu li as Escrituras e orei. Vi Cristo e a cruz inseparáveis. O Cristo da cruz tornou-se para mim algo mais do que um mero símbolo. A visão retratava um método, esboçou um processo e revelou a consumação da experiência espiritual. Era como o que ver João 13,16, saltar da própria página da Bíblia, tomar corpo e ensinar o significado da redenção. Enquanto eu olhava essa cena, o tema A Mensagem da Cruz veio à minha mente e com ele veio também a melodia. Quanto às palavras do hino, uma voz me dizia: espera. Depois, quando me ocupava em campanhas evangelísticas, tentei escrever as estrofes, mas ainda sem o conseguir. Mais tarde, porém, a vitória veio e consegui escrever as estrofes e preparar as mesmas para a publicação. Um senhor, Charles Gabriel, editor de Hinários, quando viu o manuscrito, disse: Senhor Jorge, este hino vai longe. Outros amigos também disseram: Deus lhe deu um hino que jamais desaparecerá. Ele nos comoveu como nenhum outro hino. Creio que todos nós concordamos com estas expressões. Quem não sentiu aquela comoção do Espírito Santo ao cantar este hino? Foi meu privilégio visitar a igreja dos amigos na pequena cidade de Sturgeon Bay, estado de Wisconsin, Estados Unidos, no ano passado. E foi nessa igreja
onde cantado pela primeira vez o hino A Mensagem da Cruz. Ainda conversamos com uma velhinha que estivera presente quando um grupo de jovens, nessa noite de 12 de janeiro de 1913, reuniu-se em volta do órgão ou piano para entoar pela primeira vez Rude Cruz s'erigiu, d'elo dia fugiu. Linhas que George Bernard, que esteve presente, acabara de escrever por inspiração do Espírito Santo. Hoje, no pátio dessa igreja, se encontra erguida uma rude cruz de madeira iluminada, servindo de lembrança do hino que tanto tem servido na evangelização do mundo. O irmão George Bernard passou para o Senhor em outubro de 1958, aos 85 anos de idade, após ter dado à obra do Senhor nada menos de 350 hinos, muitos dos quais são cantados em todas as igrejas evangélicas. Era verdadeiramente um santo de Deus, de espiritualidade excepcional, e posso dizer que a minha vida com Deus foi enriquecida por tê-lo conhecido pessoalmente e por ter cantado os seus hinos, especialmente A Mensagem da Cruz. Gordon Gardner, traduzido pelo missionário Laurence Onso. Porque nada podemos contra a verdade, senão pela verdade. Segunda carta aos Coríntios 13 e 8. Se você gostou do conteúdo deste vídeo, se inscreva no canal, deixe o seu joinha, compartilhe e ative o sininho para receber do YouTube as notificações dos novos vídeos.